Loki. Please, let's not resort to violence. Very well. So violence it is. Aren't you fed up with cleaning up God's mess? Existing only to fight their battles. Send them my regards. Loki, this is madness. Stop. Come, Loki. Let us usher Teleria into a new era. A dark myth, reborn. Download Raid now and get Loki the Deceiver for free. Olá pessoal, aqui é o Betão e vocês já estão percebendo o lance da Plarium, como eu já pude falar de mais outros vídeos aí. A Plarium vai querer torrar mesmo tudo que vocês tiverem, até vir a questão do grande evento aí para poder ter o Thor por meio de fusão, tá? Isso é fato, mano, já tá 100% na cara aí, vocês já estão vendo que tá rolando. Um evento atrás do outro para poder torrar ali o que vocês têm de fragmento, né? Estão colocando muitos aí dos campeões que temos aí interessantes no jogo para isso, tá? Eles não querem vocês ter recurso, então isso já garante, né? Já deixa 100% comprovado de que a fusão do Thor será mega difícil, mano. É isso que vai acontecer. A fusão vai ser foda, vai ser porreta. Vocês não vão poder perder ali um evento específico para poder ter o Thor, né? Praticamente vai ser nesse lance aí, né? Ainda mais se for uma fusão que é para poder ter fragmento de campeão, mano. Ainda mais se for nesse lance, tá? Será algo difícil, tá? Difícil, então isso vai depender de recurso, vai depender de fragmento, tá? E por aí vai. Então, mano, né? Então já fiquem sabendo, eu vou estar insistindo aqui, né? Eu vou mostrar pra vocês aqui que eles estão aprontando, né? Isso já colocaram aí pra hoje mesmo, né? Mas eu vou mostrar pra vocês aqui o lance que tá aprontando no jogo. Então, a Plarium é danado, mas jogos gacha, mano, é isso, mano, tá? Então, o que eles puderem fazer para poder trazer evento e tudo mais aqui, olha aí. Olha aí. Aqui foi um evento que eles colocaram para segunda-feira, já eu vou ali mostrar para vocês, olha só, né? Tem ali o Tatsu, a Enda, o Fergun, a Endália por meio dos fragmentos anciões. Fragmentos vermelhos, a Kira, a Lady Quillen, a Ashma e o Rock Wendt. Aí tem ali os fragmentos sagrados, né? Fragmentos sagrados. O Tatsu, a Delaja, a Ilicínia e o Ridge, tá? Então olha aí, né? Esse evento já está rolando, tá? Então esse evento já está rolando a todo vapor. É só vocês virem aqui, ó, né? Então isso daí é assim, eles estão fazendo que ali, ó, tá? Eles estão fazendo o que eles planejaram, mano, tá? Então, praticamente, tá aí, tá? Então, aqui, temos aqui esse evento, temos esse outro aqui por meio dos fragmentos vermelhos, olha aí, ó. Tá? É um evento para ter o quê? Para poder ter a preciosa da fusão que temos aí, da fusão mítica, né? Então, quem ainda não conseguiu terminar... Então, são os campeões aí da fusão mítica. Tá, olha aí, ó. Certo? Então, tá aqui. Isso aqui é um evento, né? Então, aqui para... É para poder chamar a atenção da galera. A galera usar recurso mesmo, tá? Simplesmente isso, tá? Um exemplo aqui, né? Então, o Marte tá sendo utilizado para isso, né? Mas não tem só isso, mano. Não tem só isso, não. Eu vou aqui, ó, puxar para vocês aqui mais informação. Olha só. Isso aqui foi hoje. Então, olha só o que tá rolando aqui. Então, temos ali terça-feira, dia 27, né? Olha só, 27. 3 vezes chances aí com o Artefato Selvagem, Castelo Cavaleiro de Fogo. Dia 30. Isso aqui já é... Ó, já percebe que isso aqui é pra vocês gastarem a estamina, tá? 3 vezes chances aí pra ter o Artefato de Curso, né? Lá no Golinho de Gelo, certo? E mais convocações aqui. Mais convocações, olha aí. Príncipe Kaimar, Theodor, Corvus, o Corrupto, Nocturne Paralisante. Olha aí, ó. Daí vem o Supremo Kael e o Shagur. Dentre os lendários aí, isso aqui, ó, no dia 27. No dia 28, mais campeões. Aí, ó, tem o Mighty Uko, tem o São Kong, tem o Arcebispin, o Pin Troy, a Cantro, o Ciclone, o Supremo Galek e a Tohana Raka. Tá aí, gente, ó. Eles estão colocando vários campeões que são interessantes, tá? Campeões que fazem a diferença no jogo. Então tá aqui, ó, isso aqui tá na cara, mano. Tá na cara, certo? Então pode ver, né? Então até eles trazerem a informação do Thor, o evento do Thor, como que vai ser a fusão, aquela coisa toda, mano. Vai pintar um monte de evento como esses aí que vocês estão vendo pra tirar recursos de vocês. E mais agora, já jogando essa questão de estamina. Se liguem, tá? Mas tá aqui meu vídeo, é um vídeo rápido mesmo. Se inscreva no meu canal, deixa aí informações de vocês, deixa aí o que vocês acharam. Né? Vocês estão pegando, né? Provavelmente, ó, eu sei que vai ter clã versus clã, mano, mas, novamente, clã versus clã depende de gasto de recursos, eu acho que vocês vão ter que segurar aí, né? Vocês podem posicionar, a galera que é do clã aí, do clã que eu tô, mano, posiciona aí, porque eu acho assim, tem que segurar a mão aí. Vocês vão precisar de recursos, usando o Thor não será fácil. Então tá aqui meu recado, obrigado a todos. Deixa curtindo o meu vídeo, gente. Se inscreva no meu canal, se inscreva lá no meu canal também em inglês, me ajuda, vai. Se inscreva lá no meu canal também, deixa a curtida nos meus vídeos lá, guys. Tá, preciso de ajuda de vocês lá. E eu tô no TikTok também, só que o TikTok eu tô fazendo a parada em inglês. Também, só ir lá, curte meus vídeos, se inscreva lá no meu TikTok, eu seria agradecido, tá? Já tô com uma comunidade grande, já tô com 5 mil inscritos no TikTok, seguindo eu lá, mano. Então... me ajudem lá também, tá? É Skysterix, eu tô no TikTok, tá? Tô fazendo live por lá também. Então é isso, gente. Fico por aqui, até a próxima. Fui. Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.